Ó, então, dentro desse tema ética e serviço social, uma outra discussão, um outro debate que existe muito interessante, num ponto da sua fala, você colocou, claro, bem lá no movimento de reconceituação, Congresso da Virada se rompe com o conservadorismo, correto? Então, rompemos, o serviço social rompe ali com o conservadorismo. Mas, como eu costumo dizer, no entanto, entretanto, contudo, todavia, porém, a gente sabe que ainda existe muito conservadorismo dentro da profissão. A que se deve isso? Esse conservadorismo que insiste em ficar ali atuando dentro da profissão, ainda nos dias de hoje? Essa é uma pergunta de milhões, né, Adriano? Que eu acho que não tem resposta objetiva. Talvez eu traga caminhos, tá? Eu traga caminhos para a gente pensar. Mas qual é a razão? E isso só um oráculo poderia dizer, ou uma pesquisa gigantesca feita pelo Um Cefés oráculo Brasil inteiro, ou a né? professora Tiana Borba. É, não, a professora Tiana Borba não consegue, ela não tem essa capacidade. Mas eu aponto caminhos, veja. Serviço social rompe conceitualmente, né, com o conservadorismo e passa a adotar a perspectiva crítica em todas as dimensões da profissão, dimensão teórico-metodológica, ético-política, técnico-operativa, em todos os seus documentos, né? É uma decisão que foi coletiva, não foi uma decisão feita por uma minoria centralizada, não. Foram feitos vários debates, congressos, né? Entidades representativas da profissão foram chamadas, então foi uma decisão coletiva. Mas o coletivo não quer dizer 100%. O coletivo não quer dizer todo mundo. Claro que existia uma minoria ali que perdeu naquela disputa. Porque quando a gente está falando de decisões, sejam profissionais, sejam de quaisquer áreas, decisões têm a ver com disputa de poder. E nesses espaços de disputa de poder, um grupo ganha e um grupo perde. Obviamente, o grupo vencedor é o grupo a qual nós fazemos parte, o grupo crítico, da perspectiva crítica, mas o grupo conservador, ele continua existindo, né? O conservadorismo, infelizmente, ainda é uma prática, se eu posso dizer assim, ainda presente na profissão. Ele não foi eliminado a partir da adoção da perspectiva crítica, lamentavelmente. Aqui eu faria algumas perguntas, né? Que acho que é o caminho para a gente pensar isso são perguntas. Veja, quando a gente escolhe um curso, a partir já do quarto período, terceiro período, você já sente qual é a pegada do curso, né? O serviço social, no primeiro período já lança a real para você de qual é o direcionamento. Mas eu vou te dar ainda mais dois períodos, fechando três, um ano e meio. Dentro de um ano e meio, você já sacou que o serviço social bebe da perspectiva crítica. Mas digamos que você seja uma pessoa conservadora que, por exemplo, não defende direitos humanos. Discorda completamente. Mas no nosso código de ética está posto como um dos 11 princípios fundamentais a defesa intransigente dos direitos humanos. Por que que você fica nesse curso? O ideal seria você trancar o curso e ir para um outro curso que você tivesse maior afinidade. Não vejo problema nenhum em a pessoa entrar no curso, ver que não tem afinidade e buscar outro. Eu acho que é até mais honesto, né? De uma honestidade consigo mesmo e com todos. Mas infelizmente isso não acontece. Por alguma razão, que eu não sei dizer qual é, essas pessoas ouvem por 4, 5 anos, o curso repetindo a perspectiva crítica, repetindo quais são os direcionamentos da profissão e, mesmo discordando, continuam. Por quê? Eu não sei te responder. Uma pesquisa talvez dissesse isso. Mas eu tenho caminhos. A sociedade brasileira, ela é uma sociedade conservadora, né? O Brasil é um país conservador, é um país violento, não à toa nós somos um dos países que mais mata pessoas negras, que mais mata mulheres trans, né? Isso se reflete nas profissões.
essas pessoas, elas fazem parte de um quadro cultural conservador. E elas reproduzem esse conservadorismo na vida delas. Porque elas não conseguem, né, fazer esse movimento difícil de olhar para a vida e os fenômenos sociais por diversos ângulos e, a partir daí, emitir as suas decisões e opiniões. É muito difícil esse movimento. Por quê? Para que você saia de uma estrutura conservadora, demanda que você abandone valores que às vezes são inegociáveis para você. Às vezes são valores que vêm de uma família, de um espaço religioso, e isso demanda muito intelectualmente. Isso não quer dizer que você tem que abandonar a sua família, nem deixar de ter a sua religião, não tem nada a ver. Mas você precisa separar as coisas, né? Você, enquanto pessoa que tem a sua fé, a sua religião, você tem todo o direito de professar a sua fé na sua vida privada. Mas na sua prática profissional, o serviço social é laico, né? O serviço social não tem posicionamento religioso e deve ser assim. Então, existe uma dificuldade, inclusive, de cognição, de conseguir fazer esse afastamento, essas separações. Porque existe uma falácia no senso comum de que as pessoas são únicas. Bom, somos únicos e não somos. Somos únicos porque cada um é um, mas nós somos múltiplos. Eu, Tiana, não sou só assistente social. Eu sou assistente social, eu sou professora, eu sou socióloga, eu sou muitas coisas. Eu sou mulher, eu sou esposa, eu sou filha, eu sou irmã, eu sou amiga. Então, eu separo as coisas. Existem coisas que são adequadas, por exemplo, para trabalhar na minha vida privada. Outras que não são adequadas. E existe uma dificuldade de separar essas instâncias. Porque, de fato, existem coisas que são inseparáveis. Por exemplo, quanto à religião, não. A gente separa, tá tudo certo. Mas, por exemplo, se eu sou uma pessoa que não entende a importância da defesa da liberdade, da defesa das minorias, dos grupos socialmente oprimidos... Se eu sou uma pessoa preconceituosa e o código de ética coloca que não é possível que um assistente social seja preconceituoso, está no código de ética, faz parte dos princípios fundamentais. O assistente social não pode ter qualquer comportamento discriminatório ou preconceituoso, seja de qualquer ordem. Se eu sou uma pessoa preconceituosa, de fato, ou você faz um exercício gigantesco para reconhecer os seus preconceitos e desconstruí-los, ou, de fato, os seus valores pessoais, eles são inconciliáveis com a prática profissional do serviço social e, eu diria, de qualquer profissão, de qualquer ser humano, né? Então, para que a gente possa, talvez, ter uma luz sobre essas questões... A sociedade brasileira era conservadora. E os estudantes e profissionais de serviço social são reflexo dessa sociedade, com algumas exceções. Nós também temos um outro ponto, né, que eu acho que talvez seja importante, a formação profissional. Quanto mais frágil a formação profissional, quanto mais precária, maior a tendência a uma aproximação com o conservadorismo. Porque o conservadorismo dá respostas simples. E o nosso cérebro, ele gosta mais de respostas simples. Respostas complexas são cansativas, demandam, né, esforço e energia mental. E não é todo mundo que está disposto a isso, né? Para você entender, por exemplo, a discussão de trabalho, você tem que fazer toda uma discussão da ontologia do ser social, do mesmo jeito a discussão de ética. E nem sempre as pessoas querem isso. As pessoas querem as respostas sim ou não. E no serviço social não funciona assim. No serviço social nós precisamos de grandes reflexões. Mesmo que seja também uma profissão prático-interventiva, a dimensão prática está atrelada à dimensão ético-política e técnico-operativa. Elas não se separam. Quando você está no âmbito da intervenção, você está ao mesmo tempo articulando a dimensão teórico-metodológica, porque ninguém consegue intervir sem capacidade teórica. Porque teoria e prática não são separados. Teoria e prática são síntese de uma mesma determinação. Mas, como reflexões progressistas, em geral, são mais sofisticadas, são mais complexas, e
nós temos uma sociedade que tem uma formação muito precária, o conservadorismo atende melhor a essas pessoas, porque dá respostas mais simples, respostas que exigem pouco da cognição. Essas respostas, né? Bandido bom é bandido morto, né? Coisas que não respondem, né? Se assim fosse, bom, né? O Brasil não teria o quadro que tem e nós não teríamos exemplos como, por exemplo, na Finlândia, onde o índice educacional é o melhor do mundo e, em razão disso, os presídios estão vazios, né? Isso exige capacidade cognitiva, isso exige grandes abstrações. E o conservadorismo, eu diria, o conservadorismo reacionário, ele traz respostas muito simplificadoras, que acabam atendendo a essa capacidade talvez reduzida. Eu penso por esses caminhos. Pode ser que eu não tenha razão, mas eu estou aqui apontando caminhos para a gente pensar, tá?